De fácil compreensão. Esta videoaula é para você que está querendo começar ainda no beabá do violão, nos acordes, que não aprendeu afinal o instrumento, não sabe absolutamente nada dessa mini orquestra que é o violão. Então, não desprezando os nossos grandes clássicos, que tem o seu valor, sua época, essas músicas eram uma música popular da época. Na época que se ouvia nos grandes bailes, era estranho. As grandes valsas. Toda música clássica, no seu tempo, foi popular. Então nós vamos falar da nossa música popular da atualidade, contemporânea, de forma transparente. O violão não é tão difícil como você pensa. O violão é o instrumento mais popular do mundo, está presente na casa de maioria das pessoas que tem um instrumento musical no mundo, que o violão está ali, nem que seja pendurado ali no armário, atrás do armário. Esse instrumento é composto de várias partes.